Por que Imetro vai cortar a autonomia de carros elétricos no Brasil? Esta é a versão online da New List Carros do Futuro enviado hoje primeiro. Quer receber antes Buriti diretamente do seu mail? Clique aqui. Os assinantes da UOL ainda podem receber 10 New List exclusiva toda semana. Os carros elétricos passarão por mudança na divulgação de sua autonomia, que será reduzida em 30% no Brasil, medida que diverge opiniões do mercado. O novo padrão será adotado visando uma aproximação mais fiel do veículo com a realidade dos motoristas do dia a dia. Não há mudanças no método de ensaio, mas uma novidade da apresentação da informação para o consumidor que passa a vir da tabela autonomia do veículo e não conversão em quilômetro L, como era feito anteriormente. Como vai funcionar? Se o carro elétrico ou híbrido alcançar 100 km de autonomia do teste de laboratório para o Programa Nacional de Etiquetagem Veicular, PBIV, do Imetro, a informação oficial deste veículo será de 70 km. As alterações foram questionadas por proprietários de veículos elétricos que afirmam não haver motivos que justifiquem uma pedida preventiva ou cartelar. Enxergamos a nova etiquetagem do Imetro como uma medida imprecisa e não condizente com a realidade dos veículos elétricos à venda do país. Vai reduzir o consumo desses produtos, visto que o número apresentados induzem a uma escolha errada por parte do consumidor, afirma Clemente Gauer, diretor da Tupinambá Energia, membro da Abrevei, Associação dos Donos de Veículos Elétricos e Híbridos e proprietário de um Chevrolet Bolt EV. Para ele e outros proprietários, não há equivalência da prática de penalização de 30% com veículos a combustão, onde peso extra, uso de ar-condicionado e uma direção mais agressiva também terão o mesmo impacto ou possivelmente até maior. Historicamente, os veículos a combustão raramente atingem os valores declarados da economia de combustível, o WLTP, Procedimento Mundial Harmonizado do Teste de Veículo, e o EPA, Agência de Proteção ao Meio Ambiente, ciclos utilizados respectivamente da Europa e dos Estados Unidos, também consideram uma utilização não ideal em algumas fases da certificação da autonomia. Mesmo assim, são fiéis à bateria de testes e não penalizam indiscriminadamente em 30% a autonomia dos veículos avaliados. É visto com preocupação o protecionismo à tecnologia e investimento legado e pela demora do Brasil em se aproximar do eventual de vendas e fabricação de elétricos em relação às demais regiões do planeta. O risco para a indústria seria incalculável, já que ocorre o risco de desindustrialização em função da queda das exportações de produtos acabados, diz Clemente. Montadoras defende. Para a Anfávia, Associação dos Fabricantes de Veículos, a medida é favorável por permitir que o consumidor exerça seu direito de escolher o modelo de forma mais esclarecida. Segundo a entidade, os testes são realizados em condições de laboratórios ideais e muitos favoráveis, motoristas treinados de temperatura e umidade controlada, simulação de um trajeto plano com tráfego leve, veículos sem carga e com pneus calibrados. Com isso, os resultados obtidos são muito melhores do que aqueles encontrados pelo motorista em seu uso real. Do mesmo modo que já se faz em outros países, é aplicado um fator de deflação aos resultados de laboratório, trazendo esses valores para níveis próximos daqueles que os consumidores observarão no seu dia a dia. Assim, considerando que os valores divulgados pelo Imetro são de todos os modelos de veículos comercializados no Brasil, e esse procedimento é aplicado a todos eles, o consumidor tem como comprar
Os produtos, além de ter em mão uma ferramenta que lhe mostra qual autonomia que efetivamente terá com aquele veículo. Não se trata nem de uma mudança, uma vez que o procedimento a ser adotado pelo Inmetro para a divulgação da autonomia dos veículos elétricos e híbridos já é aplicado de forma similar há vários anos para os veículos convencionais, caso não houvesse uma padronização da metodologia para a medição da autonomia. Isso permitiria que cada comerciante divulgasse valores como bem entendesse, afirma Henri Josep Júnior, diretor técnico da Anfavea. Com a divulgação da nova tabela do Inmetro do Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular, PBEV, em que veículos elétricos e híbridos também estão listados, será possível variar a diferença de autonomia de diferentes tecnologias. Considerando-se crescente de interesse dos consumidores da questão de descarbonização e da sustentabilidade, as questões ambientais passam a ser mais importante na decisão de compra, reforça a Enrei. Em nota, o Inmetro afirma que o PBEV segue as diretrizes do programa Rota 2030 para ensaios de carros elétricos baseado em metodologia norte-americana da SAE, Sociedade Automotivo Americano Engineers. A declaração dos dados de eficiência energética segue, portanto, a metodologia definida pela EPA, que utiliza a mesma norma. A entidade ainda afirma que esse formato acompanha a evolução do mercado de carros elétricos e vem sendo discutido com toda a indústria há alguns anos, tendo passado inclusive por processo de consulta pública em 2020.